Vanilla. Gilberto, aliás, uma estreia, o que é que você vai dar para a seleção nacional? O tempo que lhe permite a seleção ir com uma nota para o seu futuro, para mostrar a minha qualidade e para durar a seleção de total. O que é que eu considero dos adversários que não tem na S-Caminho? Praticamente nada, então, com isso, mas Moçambique, se vê como uma seleção que vem a aproveitar muito jovens, e acho que ainda duro, um pouquinho mais complicado, mas. De uma maneira que você tem para ser jogo a jogo, primeiro tempo para pensar no jogo do dia 5, depois não está pensando no Moçambique. Guiné-Bissau está na CAN já para 4 reais e não vai lutar para chegar a quinta vez. Eles esperam para não conseguir o objetivo juntos, para se não conseguir o objetivo, não ser a minha primeira vez e já desejo o Baikan também pela primeira vez. A primeira chamada, como é que foi a impressão? Ah, é sempre maravilhoso, né? Representar o país sabendo que havia um desescolhido na manga de Guarulhos, é certo que o país tem, né? E muita alegria. Como é que você vai ingressar nesses colegas? Como é que você vai conhecer, aliás, para a primeira vez na seleção nacional?
A maioria não consigo ir fora de seleção, não consigo ir só no negócio de futebol. Está passando no conseguinte muito rápido, muito embora, nunca está perto muito mais. O futebol está aproximado, está sempre perto, quase. Gilberto, primeiro Biasa na seleção, o que é que o povo de Guiné-Bissau por espera? Assim, a maneira que eu falava ali outro Biasa. Trabalho duro, dedicação para mostrar como é que se vai receber. Como é que entra no 11 inicial de Luz Bom Morto? Não, tudo depende de mim, será mesmo que eu tenho para fazer e para mostrar o meu trabalho e como é que se vai iniciar no 11 inicial. Muito obrigado. Muito obrigado. Já depois. Vou operar no da nuvem. Muitos jogadores, és um dos escolhidos para representar a tua nação. Eu acho que é uma felicidade enorme que todos os jogadores devem ter quando foram chamados para representar os seus países. Foi fácil aceitar esse convite? Fácil, claro que vai ser fácil, porque é o meu país e eu fui chamado para representar o meu país e é uma alegria enorme. O que espera dessa andança? Eu espero muito trabalho da equipa em conjunto para atingirmos o nosso objetivo. Pode ser a sua primeira vez no CAN? Eu espero que seja, eu vou trabalhar para isso e a equipa também acho que vai ajudar para chegar lá pela primeira vez. Só uma era também salientava ali na outra entrevista, era que o único que acaba em tempo para dar agora nos treinos e para mostrar o que vai merecer. Estamos a iniciar para vir aqui para atingir o nosso nível. Depois é a dureza e o trabalho do Mister. O Mister tem tempo a fui na pauta. Basicamente, sempre para mostrar o trabalho que vai merecer estar na pauta. É claro que sim, está também a dia a dia com esse. Acha só momentos, esse momento chega nesta apto para mostrar o que vai merecer de oportunidade. Obrigado. Okay. Thank you.
Yeah, I'm going to.
continuar na moderna altura. Né? Carlos Mané, a equipa já se encontra no país, Carlos. Não vai para cá em 4 não vai lutar para a da toda a sua turma, depois do hotel, a imagem, casa bom. Na localidade, posso ir, não vai ter na o jogo cada vez será fácil, mas a palavra de Zé Neto me escutou. O jogo nunca é capaz, né? Mas nós vamos dar o melhor para garantir seus pontos na próxima temporada. O aniversário tem com os trabalhadores na casa de Ramos e Lombardiado, com a instalação do Mozambique e do Esporte. Sim, não, eu acho que vai ter uma equipa com os amigos, nós não jogamos contra eles, não ganhamos, mas gosto de fazer tudo diferente. Mas não é entrar para jogar direito, para ganhar junto. Como é que são grupos? Não, vamos estar unidos, sou sempre, né, para não ter muito, mas não uma equipa, não ter uma treinador, tanto de membro nosso, para ajudar para não entrar em campo em forma. Papel para 12º adepto? Para apoiar só, para não precisar muito desse apoio e não tentar dar o máximo para ficar o primeiro. Carlos, estamos em casa para mais um encontro nessa fase de qualificação do Brasil. O que é que esperam? O que é que os guineenses podem esperar do conjunto? Podem esperar muito esforço, nós vamos dar o nosso melhor para poder garantir os 3 pontos já nessa partida. Temos bons jogadores, temos bom treinador e agora é aproveitar os bons jogadores que temos e o bom treinador e fazer as partidas. Palavra de ordem para esse encontro? É muito esforço, muita dedicação, porque o jogo não vai ser fácil, mas nós temos que dar o nosso melhor para tentar vencer. Já é uma espécie de trabalho. A direção já participou 4 vezes na quarta-feira da competição. Esta é a quinta corrida para a participação. Será que a direção vai conseguir ter esse resultado? Nós estamos a lutar por isso. Temos jogos difíceis, mas como já tivemos no passado também, conseguimos ultrapassar essa barreira. Vamos tentar dar o nosso melhor para tentar para ir a quinta vez a campo. Obrigado. Thank you.
Thank you.
Manuel, tudo aí. Thank you.
Kai falou. Aqui era mais sobre ti que de contrato. Ah, outra câmara. Então, tu vai ter que contratar. Vai ter que ir para assim. Ora, carro não vai mais na para, vai ter que ir mais. Não. Se você é para casa, não posso não. Por favor, por favor, ajude. Não, não, não. Quina chama? Quina? Leva mano, vamos render. Le dai un po' ma lasciare. Però vai lì. Ah, dai, un po' cotto. Non vai. Dai, sì. Lisboa, morte. Eu sou Lisboa, Costa. Lembra? Costa. Lembra,